A chuva caía como lágrimas frias sobre o cemitério antigo de Eldridge, um lugar esquecido nas bordas da floresta sombria que engolia as montanhas de Valtor. As lápides de pedra cinzenta, cobertas de musgo e gravadas com runas antigas, erguiam-se como sentinelas silenciosas sob o céu carregado de nuvens negras. O vento uivava entre as árvores retorcidas, carregando o cheiro de terra úmida e folhas apodrecidas, um lamento que ecoava o vazio no coração de Elara. Ela estava ali, ajoelhada na lama, os braços envolvendo o caixão de madeira escura, como se pudesse, com sua força frágil, impedir que o solo o reclamasse para sempre. Seu vestido de luto, encharcado e colado à pele pálida, não conseguia ocultar a barriga arredondada que crescia sob o tecido. Aos 6 meses de gravidez, Elara sentia o peso de 2 vidas perdidas. A do homem que amava e a inocência que ainda carregava dentro de si. Seus cabelos castanhos, outrora longos e ondulados, agora emaranhados e grudados ao rosto, caíam como véu sobre os olhos vermelhos de choro. Thorn, por quê? Murmurou ela, a voz rouca e quebrada, quase engolida pelo trovejar distante. As mãos trêmulas traçavam as bordas do caixão, sentindo as lascas de madeira que pareciam espinhos em sua alma. Ele havia partido há apenas 3 dias, vítima de uma emboscada nas trilhas da floresta. Caçadores, diziam os aldeões. Lobos selvagens, sussurravam outros com olhares evasivos que evitavam o dela. Mas Elara sabia a verdade. Thorn era um homem comum, um ferreiro da vila de Eldridge, que sonhava com uma vida simples ao seu lado. Eles se casaram na primavera passada, em uma cerimônia modesta sob as árvores em flor, prometendo um futuro que o destino cruel roubara. A vila, aninhada aos pés do castelo de Valtor, uma fortaleza de torres esguias e muralhas cravejadas de era espinhosa, era um lugar de segredos antigos. Os moradores falavam em voz baixa sobre os pactos ancestrais entre humanos e as criaturas da noite, tratados selados com sangue em noites de lua cheia. Elara crescera ouvindo essas lendas, mas sempre as descartara como contos para assustar crianças. Agora, com o ventre inchado e o coração em pedaços, questionava tudo. Por que Thorn? Por que agora, quando ela mais precisava dele? Ao redor dela, um punhado de aldeões se aglomerava sob capas encharcadas, murmurando preces ao deus da colheita. Ninguém se aproximava. Sua sogra, uma mulher de rosto amargo e olhos como pedras frias, observava de longe, os lábios apertados em desaprovação. Uma viúva grávida sem marido para sustentar, que vergonha para a família, ouvira Elara sussurrar na noite anterior, enquanto a dor do parto prematuro a fazia se contorcer na cama solitária. A rejeição cortava mais fundo que a perda. Elara sempre fora a forasteira, vinda das planícies distantes, com sua pele morena e olhos verdes que não combinavam com as feições pálidas dos valtorianos. Thorn a aceitara, a amara apesar das sussurros de imprestável e fraca. Agora, sozinha, sentia o peso da solidão como uma maldição. O padre, um homem idoso com uma cruz de ferro pendurada no pescoço, ergueu a voz trêmula para recitar as palavras finais. Que a terra receba o que é seu e a alma encontre paz nos braços eternos. Mas Elara não ouvia. Seu corpo tremia, não só pelo frio que se infiltrava nos ossos, mas pela agonia que a consumia. Dentro dela, o bebê se mexeu, um chute suave como um lembrete cruel da vida que persistia. Eu não posso fazer isso sozinha, pensou ela, as lágrimas se misturando à chuva. Imagens de noites felizes invadiam sua mente. Thorn rindo enquanto forjava uma ferradura, suas mãos calejadas gentis em sua barriga, prometendo nomes para o filho que viria. Se for menino, chamaremos de Elias, como meu avô. Se menina, Lira, como a estrela que guia os perdidos. De repente um trovão estalou, e o vento mudou de direção, trazendo um aroma estranho, selvagem, como peles úmidas e terra remexida. Os aldeões recuaram, cruzando-se instintivamente. Elara ergueu o rosto, os olhos inchados, fixando-se em uma sombra que emergia da linha das árvores. Alta, imponente, a figura se movia com uma graça predatória, ignorando a tempestade como se ela fosse mera brisa.
Seu manto negro, bordado com fios prateados que pareciam garras, ondulava ao vento. O rosto, parcialmente oculto por um capuz, revelava olhos âmbar que brilhavam como brasas na penumbra. Quem era ele? Elara sentiu um arrepio percorrer sua espinha, não de medo, mas de algo primal, como se o sangue em suas veias reconhecesse um chamado antigo. Os aldeões murmuraram lobisomem em pânico, mas ninguém ousou se mover. A lenda do Alfa de Valtor, o guardião imortal das montanhas, não era mera fábula. Era o terror que mantinha a vila submissa. Ele parou a poucos passos do túmulo aberto, o olhar fixo no caixão. Seus traços se delinearam sob o capuz, queixo forte, cicatrizes sutis como marcas de batalhas esquecidas e uma presença que sugava o ar ao redor. Thorn, disse ele, a voz grave e rouca carregada de um sotaque antigo como o eco de uivos distantes. Não era uma pergunta, mas uma constatação, cheia de uma dor que espelhava a dela. Elara se ergueu devagar, as mãos protetoras sobre a barriga, o coração disparado. Quem é você? Como sabe o nome dele? Sua voz saiu fraca, mas havia fogo nela. O instinto de uma mãe ferida. O homem, ou criatura, inclinou a cabeça, os olhos âmbar suavizando ao pousarem nela, depois na curva de sua gravidez. Ele estendeu a mão, não em ameaça, mas em um gesto que parecia ancorar o mundo instável. Eu o perdi. Mas encontrei vocês duas. As palavras pairaram no ar como uma profecia, e o mundo de Elara inclinou-se para o abismo. A chuva parou por um instante, como se o céu prendesse a respiração, e nas sombras da floresta, olhos lupinos piscaram, observando. O Alfa havia chegado, e com ele, o fio de um destino entrelaçado em sangue e luar. A chuva retomou seu pranto impiedoso, mas agora parecia sussurrar segredos em vez de lamentar. Elara piscou, o mundo borrado pelas lágrimas e pela água que escorria de seu rosto. A figura à sua frente, o homem, o lobisomem, o Alfa de Valtor, permanecia imóvel, como uma estátua esculpida em sombras e força primal. Seus olhos âmbar a perfuravam, não com fome, mas com uma intensidade que a fazia sentir nua, exposta até os ossos da alma. O ar ao redor dele vibrava, carregado de um cheiro almiscarado que se misturava ao odor de sepultura, evocando imagens de matilhas correndo sob a lua prateada. Vocês. Duas, repetiu ela, a voz um fio trêmulo, enquanto uma mão instintivamente se apertava contra a barriga. O bebê se agitou de novo, como se sentisse a presença dele, um pulsar ritmado que ecoava o coração acelerado de Elara. Os aldeões recuaram ainda mais, formando um semicírculo de medo supersticioso. A sogra de Elara, com os punhos cerrados sob o xale encharcado, murmurou algo inaudível. Mas seus olhos dardejavam acusações. Feiticeira. Trouxe a maldição para nós. O padre ergueu a cruz, balbuciando uma prece apressada, mas o Alfa nem os notou. Seu foco era ela, apenas ela. Ele deu um passo à frente, devagar, como se temesse quebrar o frágil equilíbrio do momento. O manto negro roçava o chão lamacento, revelando botas gastas por trilhas invisíveis. Thorn era meu irmão de sangue, disse ele, a voz grave ressoando como um trovão baixo, sem ecoar nas pedras antigas do cemitério. Não de nascimento, mas de pacto. Nas noites de lua cheia, quando as matilhas se reúnem nas profundezas de Valtor, ele jurou lealdade. Eu o salvei uma vez, de uma armadilha dos caçadores rivais, e em troca, ele me deu sua palavra. Agora ele se foi, e o laço se rompeu. Mas o sangue dele flui em você, e no fruto que carrega. Elara cambaleou, o mundo girando em um vórtice de confusão. Irmão de sangue, Thorn nunca mencionara nada além de sua vida simples como ferreiro, as fornalhas quentes da vila, as noites em que ele a abraçava, sussurrando promessas de um lar seguro. Mas agora, fragmentos de memórias a assaltavam. As ausências dele durante as luas cheias, as cicatrizes sutis em suas costas que ele atribuía a acidentes na forja, os olhares evasivos quando as lendas da floresta eram contadas ao redor da fogueira.
Mentiras, pensou ela, o peito apertando com uma traição que doía mais que a perda. Ele me escondeu isso tudo. E por quê? O Alfa estendeu a mão novamente. Os dedos longos e calejados, marcados por garras retraídas que pareciam pulsar com vida própria. Meu nome é Kael, Alfa das Matilhas Eternas. Este cemitério guarda os ossos de nossos ancestrais. E o caixão de Thorn não descerá à terra sem minha bênção. Mas você, Elara, você não pertence mais a esta vila de medrosos. O pacto se estende a você agora. Venha comigo, para o castelo de Valtor. Lá, sua filha, sim, eu sinto que é uma filha, será protegida. Ela recuou, o instinto maternal colidindo com o terror que subia pela espinha. A floresta ao redor parecia viva, galhos se contorcendo como dedos esqueléticos, e um uivo distante ecoou das montanhas, respondendo ao chamado invisível de Kael. Protegida? De quê? Vocês, os lobisomens. São os monstros das histórias. Thorn morreu por causa de caçadores, não de pactos. Sua voz ganhou força, alimentada pela raiva que borbulhava sob a dor. Mas no fundo, uma faísca de curiosidade ou necessidade se acendia. Sozinha, com uma criança a caminho e a família de Thorn a cuspindo como veneno, o que restava? A vila de Eldridge, com suas cabanas de telhados tortos e ruas de lama eterna, já havia como uma carga. Imprestável viúva forasteira, ecoavam as vozes em sua mente, reavivando as cicatrizes de uma infância marcada por rejeições, onde sua mãe, uma viajante das planícies, fora apedrejada por trazer sangue impuro. Kael inclinou a cabeça, os olhos suavizando com uma empatia que a desarmava. Monstros? Somos guardiões, Elara. Os tratados ancestrais, selados com sangue em altares de pedra sob essas montanhas, nos ligam aos humanos há séculos. Humanos como Thorn, que escolheram o equilíbrio em vez do medo. Ele me contou de você nas noites de conselho, sob o luar que desperta nossas formas verdadeiras. Falou de sua força, de como você o curou de feridas que nenhum ferreiro suporta. E agora vejo por quê. Seu olhar desceu brevemente à barriga dela, um toque de reverência na voz que a fez corar apesar do frio. Havia algo ali, uma tensão sutil, como o roçar de peles em uma dança proibida que a deixava sem fôlego. Antes que ela pudesse responder, um grito cortou o ar. A sogra de Elara avançou, empurrando aldeões para o lado, o rosto contorcido em fúria. Afaste-se dela, demônio! Essa vadia já nos trouxe desgraça suficiente. Grávida de um bastardo, agora chamando as feras para nossa porta. Ela cuspiu no chão, os olhos fixos em Elara com ódio puro. Volte para as planícies de onde veio, sua pele suja e olhos de bruxa. Thorn se envergonharia. As palavras acertaram como chicotadas, reabrindo feridas antigas. Elara encolheu-se, as mãos tremendo, sentindo o peso da barriga como uma âncora de humilhação. Mas Kael se moveu como um borrão, posicionando-se entre elas, sua presença uma muralha de calor contra o vento gélido. Um rosnado baixo escapou de sua garganta, reverberando no peito largo, e os aldeões congelaram. Toque-a e selará o fim do tratado. O sangue de Thorn clama por justiça, não por veneno como o seu. Sua voz era um comando primal, e a sogra recuou pálida como a lua. Elara observava o coração dividido entre gratidão e pavor. Pela primeira vez em dias, alguém a defendia, não por pena, mas por direito. Eu não sei se posso confiar em você, admitiu ela, a voz baixa enquanto a chuva diminuía para um chuvisco melancólico. O cemitério agora parecia um palco de julgamento, com lápides como testemunhas silenciosas. Kael se virou para ela, o capuz caindo para trás, revelando cabelos negros desgrenhados e uma cicatriz que cortava a sobrancelha como um mapa de batalhas perdidas. Confiança se constrói no sangue e no tempo, Elara. Mas o perigo se aproxima. Caçadores das terras baixas farejam o cheiro de fraqueza. Deixe-me levá-la para o castelo. Lá, os salões de pedra viva e os jardins sob a neve eterna abrigarão vocês. E talvez eu possa mostrar o que Thorn viu em mim. Não um monstro, mas um aliado. Ela hesitou, olhando para o caixão aberto,
onde a face pálida de Thorne parecia observá-la em sonho eterno. Um vento uivante varreu as árvores carregando flocos de neve precoces das montanhas, e Elara sentiu o chamado. Um puxão no sangue, como se o pacto ancestral sussurrasse seu nome. Com um suspiro trêmulo, ela assentiu, pegando a mão de Kyle. A pele dele era quente, quase febril, e naquele toque, uma faísca de algo proibido acendeu. Desejo misturado a medo, o início de uma transformação que mudaria tudo. Enquanto eles se afastavam do túmulo, os aldeões murmuravam em choque, e a floresta engolia suas silhuetas. O caixão de Thorne foi selado em silêncio, mas o Alfa carregava agora um novo fardo, ou uma salvação. Nas sombras de Valtor, o luar nascente prometia revelações, e Elara, pela primeira vez, sentiu uma centelha de esperança em meio à escuridão. A trilha serpenteava pela floresta como uma veia escura pulsando sob a pele da terra, levando-os para longe da vila de Eldridge e para o coração implacável de Valtor. Elara seguia Kyle em silêncio, seus passos incertos na lama que grudava às saias encharcadas, a mão ainda entrelaçada à dele. Um toque que queimava como ferro em brasa, enviando ondas de calor através de sua pele gelada. O vento uivava entre as árvores ancestrais, cujos troncos retorcidos se entrelaçavam como garras protetoras, e flocos de neve isolados dançavam no ar, prenúncio de um inverno que devorava os fracos. Seu ventre pesava a cada passo, o bebê se agitando inquieto, como se sentisse a transição para um mundo de sombras e segredos. Kael caminhava à frente, sua silhueta imponente cortando a penumbra, o manto negro absorvendo a luz fraca que filtrava pelas copas. Ele não falava, mas sua presença era uma conversa constante. O rosnado baixo que escapava ocasionalmente de sua garganta, ecoando os uivos distantes da matilha, e o cheiro almiscarado que a envolvia, misturando-se ao seu próprio aroma de terra úmida e lágrimas salgadas. Elara observava suas costas largas, os músculos tensos sob o tecido, e uma pergunta a corroía. Por que ele a protegia? Thorne fora seu irmão de pacto, sim, mas ela, uma viúva forasteira, marcada pela rejeição, com uma barriga que a tornava vulnerável como uma presa ferida. Por que eu? Murmurou ela finalmente, a voz rouca cortando o silêncio opressivo. Pararam à beira de um riacho raso, cujas águas geladas borbulhavam sobre pedras musgosas, refletindo os primeiros raios pálidos do entardecer. Kael se virou, os olhos âmbar fixando-se nos dela com uma intensidade que a fez prender a respiração. Ali, sob a luz difusa, ele parecia menos monstro e mais homem, ou algo entre os dois com cicatrizes que contavam histórias de luas sangrentas e batalhas esquecidas. Porque o sangue de Thorne corre em você, respondeu ele, a voz grave como o ribombar de uma avalanche distante. Ajoelhou-se ao lado do riacho, mergulhando as mãos na água e erguendo-as para que ela visse. Gotas escorriam por seus dedos, tingindo-se de um vermelho sutil, como se o riacho carregasse memórias antigas. Os pactos de Valtor não são palavras vazias, Elara. São laços tecidos em veias e ossos. Ele jurou lealdade à matilha, e em troca ganhamos sua força humana. A forja que moldava armas para nossas caçadas, o coração que nos lembrava da luz além da lua. Quando ele te escolheu, te trouxe para o círculo. E agora, com a criança. O laço se fortalece. Ela recuou um passo, o coração martelando contra as costelas. Sentou-se em uma rocha lisa, as mãos protetoras sobre a barriga, sentindo o chute suave como um protesto. Traição e fascínio se entrelaçavam em sua mente. Thorne, o homem gentil que a abraçava nas noites frias, escondera esse mundo de presas e uivos. Ele nunca me disse nada, eu era só. A esposa dele, a forasteira que todos desprezavam. Minha mãe foi expulsa das planícies por ser impura, e eu cresci ouvindo que meu sangue era fraco, que eu nunca pertenceria. Como posso acreditar que isso é real? Que uma matilha de lobisomens me quereria? Kael se aproximou devagar, como se ela fosse uma loba filhote assustada. Sentou-se ao seu lado, mantendo distância o suficiente para não invadir, mas perto o bastante
para que o calor de seu corpo a envolvesse como um manto vivo. Acredite no que sente, não no que ouviu. Os aldeões de Eldridge vivem no medo dos tratados antigos, selados há 500 anos em altares de sangue sob o pico de gelo. Humanos e lobisomens uniram forças contra as sombras maiores, vampiros das terras baixas, espíritos famintos que devoram almas. Thorn viu em você o que eu vejo agora, uma força que não precisa de presas para morder. Seus olhos desceram a curva de sua barriga, e uma suavidade rara suavizou suas feições marcadas. A criança carrega o eco do pacto. Eu sinto o pulsar dela, como um uivo ainda não nascido. Ela será forte, Elara, como a mãe. As palavras a atingiram como uma carícia proibida, despertando um calor traidor em seu peito. Ela corou, desviando o olhar para o riacho, onde a água agora parecia sussurrar segredos em runas efêmeras. Mas o trauma se erguia como uma muralha. As noites em que a sogra de Thorn a chamava de vadia das planícies, as sussurros na vila sobre sua pele morena e olhos verdes que traziam mau agouro. Sentia-se indigna, um fardo inchado e frágil, não uma guardiã de pactos ancestrais. E se eu falhar? Se o bebê? Se nós formos fracos demais para esse mundo de vocês? Ele estendeu a mão hesitante e tocou seu ombro, um gesto leve, mas que enviou faíscas pela sua espinha. Fracasso não existe na matilha. Nós curamos as feridas uns dos outros. Sua voz baixou, carregada de uma rouquidão que evocava peles roçando na escuridão. Eu perdi Thorn para os caçadores, mas em você encontro um pedaço dele. Deixe-me mostrar o castelo. Lá os salões ecoam com memórias e os espelhos de prata revelam a verdade que a vila escondeu de você. Eles prosseguiram, a trilha subindo em espiral pelas encostas rochosas, onde o ar rareava e o vento carregava cristais de gelo que picavam a pele. O castelo de Valtor surgiu como uma visão gótica do abismo. Torres esguias perfurando as nuvens, muralhas de pedra negra entrelaçadas por era espinhosa que parecia pulsar com vida própria. Portões de ferro forjado, gravados com lobos em pleno uivo, rangeram ao se abrirem, revelando um pátio pavimentado com lajes que brilhavam como escamas de lobo sob a neve incipiente. Servos, humanos e lobos em formas híbridas, com olhos lupinos e posturas vigilantes, observavam em silêncio, mas sem hostilidade. Kael a guiou por corredores iluminados por tochas que ardiam com chamas azuladas, o ar impregnado de incenso de pinho e sangue fresco. Subiram uma escadaria em espiral, cujos degraus ecoavam como batidas de coração coletivo. No topo, uma suíte vasta se abriu, uma câmara com teto abobadado, tapeçarias tecidas com cenas de matilhas correndo sob luas cheias, e uma lareira rugindo contra o frio que se infiltrava pelas janelas em arco. Uma cama de dossel, coberta por peles macias, dominava o espaço, e ao lado, um berço entalhado em madeira de carvalho antigo, simbolizando o futuro que Elara temia e ansiava. Descanse aqui, disse Kael parando à porta. A matilha se reúne ao luar para honrar Thorn. Você é bem-vinda, mas só se quiser. Seus olhos aprenderam. Uma tensão sensual pairando no ar como um roçar de garras retraídas. Eu ficarei perto. O perigo dos caçadores não acaba no cemitério. Elara assentiu, exausta, mas com uma faísca de determinação acesa. Sentou-se na cama, as peles aquecendo sua pele, e tocou a barriga sentindo o bebê se acalmar pela primeira vez em dias. Pela janela, via as montanhas nevadas, fortalezas de gelo que espelhavam a alma de Kael, dura, mas protetora. No espelho de prata na parede, seu reflexo a encarava. Não mais a viúva quebrada, mas uma mulher com olhos flamejantes, pronta para abraçar o desconhecido. O uivo da matilha ecoou ao longe, um chamado que vibrava em seu sangue, e ela soube que o pacto havia despertado algo nela, um poder adormecido, entrelaçado em amor perdido e um novo que nascia nas sombras. A noite caía sobre o castelo de Valtor como um manto de veludo negro, tecendo sombras que dançavam nas paredes de pedra viva, onde veias de quartzo pulsavam com a luz fraca das tochas. Elara deitava-se na cama de peles,
o corpo exausto afundando no calor que contrastava com o frio que se infiltrava pelas janelas em arco, trazendo o sussurro gelado das montanhas. Seu vestido de luto, ainda úmido da chuva, colava-se à pele, mas as peles macias a envolviam como um abraço relutante, acalmando os tremores que vinham do fundo da alma. A barriga arredondada se erguia e descia com sua respiração. E o bebê, agora quieto, parecia escutar o pulsar distante da matilha, um ritmo primal que ecoava em seu próprio sangue. Ela se ergueu devagar, os músculos protestando contra o peso da gravidez, e aproximou-se do espelho de prata na parede oposta. A superfície polida, enquadrada por garras entalhadas em ferro negro, não refletia apenas sua imagem. Mostrava camadas, como se desviasse véus de ilusão. Ali estava ela, cabelos emaranhados caindo sobre ombros morenos, olhos verdes inchados de lágrimas secas, a curva do ventre marcada por estrias como runas de uma maldição. Mas mais fundo no reflexo, via Thorne sorrindo, sua mão sobre a dela em uma memória roubada, e algo mais, olhos âmbar piscando nas sombras, como se Kyle já habitasse sua essência. Quem sou eu agora? Murmurou para o vidro, tocando a superfície fria. O espelho ondulou levemente, e uma visão fugaz surgiu. Uma loba branca correndo pela neve com uma cria ao lado. Elara recuou, o coração acelerado, sentindo o laço do pacto se apertar como uma coleira invisível. Um uivo longo e melancólico cortou o ar, vindo dos salões inferiores, chamando-a para a reunião. Ela hesitou, o medo colidindo com a curiosidade que borbulhava como veneno doce. Sozinha no castelo, com servos de olhos lupinos que a observavam com reverência cautelosa, sentia-se uma intrusa em um mundo de presas e lealdades ferozes. Mas o chamado era irresistível. Era como se o sangue de Thorne a empurrasse para a frente, curando as rachaduras de sua solidão. Vestia um robe de lã cinzenta, fornecido por uma serva silenciosa, uma mulher de traços afiados e orelhas ligeiramente pontudas que cheirava a floresta úmida, e desceu a escadaria em espiral, cada degrau ecoando como um batimento coletivo. O grande salão do castelo era um abismo gótico de tapeçarias rasgadas pelo tempo, retratando batalhas ancestrais entre lobos e sombras devoradoras. Uma lareira colossal rugia no centro, suas chamas azuis lançando reflexos dançantes sobre o chão de lajes irregulares, cravejadas de cristais que brilhavam como presas congeladas. Ao redor, a matilha se reunia, dezenas de figuras em formas híbridas, peles cinzentas e pretas, mesclando-se a rostos humanos, olhos âmbar fixos em um altar de pedra negra no meio do salão. Sobre ele repousava uma taça de prata, cheia de um líquido viscoso que cheirava a ferro e memórias, sangue misturado a vinho de bagas silvestres, símbolo do pacto eterno. Kyle estava no centro sem manto, a camisa de linho aberta no peito largo, revelando cicatrizes que serpenteavam como rios de luar sobre a pele bronzeada. Seus cabelos negros caíam desgrenhados, e ao vê-la entrar, seus olhos se iluminaram com uma mistura de alívio e fome contida. "Elara", disse ele, a voz grave cortando o murmúrio da matilha como um rosnado suave. "Você veio. Honre Thorne conosco." Ele estendeu a mão, e os lobos se apartaram formando um corredor de olhares curiosos e sussurros em uma língua gutural, antiga como as montanhas. Ela se aproximou, o robe roçando o chão frio, sentindo o peso de todos aqueles olhos sobre sua barriga. Um lobo idoso, com pelagem prateada e um colar de presas, inclinou a cabeça em saudação, mas sua expressão era de julgamento sutil, uma forasteira carregando o legado de um irmão de pacto. "O sangue dela é puro?" murmurou ele para Kyle, alto o suficiente para que Elara ouvisse. A dúvida a acertou como uma garra, reavivando as vozes da vila. "Imprestável, tio, fraca ou impura." Seu peito apertou e ela parou, as mãos tremendo sobre o ventre. "Eu não pertenço aqui", pensou, o pavor de rejeição subindo como bile. Mas Kyle se posicionou ao seu lado, o calor de seu corpo uma barreira contra o frio emocional. "Mais puro que o de muitos nesta sala", rebateu Kyle, o tom um comando alfa que silenciou os murmúrios. Ele pegou a taça do altar
erguendo-a para a matilha. Thorn, irmão de ferro e fogo, que forjou nossas armas e aqueceu nossos corações frios. Seu sangue nos uniu aos humanos, selando o tratado contra as trevas das terras baixas. Agora, ele descansa nas raízes de Valtor, mas seu eco vive. Bebeu um gole, o líquido escorrendo por seu queixo como lágrimas rubras, e ofereceu a taça a Elara. Seus dedos roçaram os dela, enviando um choque elétrico, sensual, proibido, como o toque de peles em uma caçada noturna. Ela aceitou, hesitante, e bebeu. O gosto era metálico, quente, evocando memórias de Thorn, suas risadas na forja, o beijo que selara seu casamento. Mas havia mais, visões de uivos sob a lua, de Kael salvando Thorn de armadilhas ocultas, de um laço que transcendia a carne. Lágrimas brotaram em seus olhos, e o bebê chutou forte como se bebesse também do pacto. Ele me amava o suficiente para me trazer para isso? Sussurrou ela, devolvendo a taça. Kael assentiu, os olhos fixos nos dela com uma intensidade que a fez corar. Ele via sua força, Elara, como eu vejo, o trauma da vila, as palavras venenosas de sua sogra. Elas não definem você. Aqui, o sangue cura. A matilha uivou em uníssono, um som que vibrava nas paredes e em seu peito, elevando-se em harmonia com o vento lá fora. Mas o ritual foi interrompido por um estrondo nos portões, batidas urgentes, seguidas de rosnados de guardas. Um lobo mensageiro irrompeu no salão, ofegante, a pelagem salpicada de neve e sangue. Alfa, caçadores das terras baixas. Eles farejaram o rastro de Thorn até as muralhas. Vêm com tochas e prata envenenada, quebrando o tratado. O salão explodiu em caos controlado. Lobos se transformando parcialmente, garras estalando, olhos flamejando. Kael rosnou, uma fera despertando, mas seu braço se ergueu protetoramente ao redor de Elara, puxando-a para si. O cheiro dele, almiscarado, selvagem, a envolveu, misturando medo e um desejo traidor que a deixava sem fôlego. Fique atrás de mim, murmurou ele em seu ouvido, o hálito quente roçando sua pele. Eles querem o que é nosso, o pacto, a criança. Você. Elara sentiu o pavor se transformar em fúria, o sangue de Thorn fervendo em suas veias. Pela primeira vez, via o castelo não como prisão, mas como fortaleza, reflexo da alma de Kael, dura e protetora. Não sou mais fraca, pensou apertando a mão dele. Os portões rangeram sob o assalto, e enquanto a matilha se preparava para a batalha, ela soube que o confronto não era só contra caçadores, mas contra as sombras de seu passado. No espelho distante do salão, seu reflexo sorria, uma loba emergindo, pronta para morder de volta. O luar filtrava pelas janelas, banhando-os em prata, e o laço entre ela e Kael se apertava, forjado em sangue e necessidade, prometendo uma aliança que poderia salvar ou destruir tudo. O caos irrompeu no grande salão como uma tempestade de presas e fúria. As chamas azuis da lareira tremulando violentamente enquanto a matilha se transformava. Garras estalavam contra as lajes de pedra, pelagens cinzentas e negras brotando em ondas sobre corpos humanos. Olhos âmbar flamejando com o instinto ancestral de defesa. Kael rosnou, o som reverberando pelas paredes como um trovão primal, seu braço ainda firme ao redor de Elara, ancorando-a contra o peito largo que pulsava com o coração de uma fera. O cheiro dele, almiscarado, misturado ao suor da batalha iminente, a envolvia, um escudo vivo contra o pavor que subia pela sua espinha. Mas sob o medo algo novo se agitava, uma raiva quente, como se o sangue de Thorn fervesse em suas veias, exigindo retaliação. Para as muralhas, ordenou Kael, sua voz um comando que cortava o ar como garras. Os lobos obedeceram em uníssono, uma massa fluida de músculo e sombra correndo para os portões, uivos ecoando em harmonia selvagem. Ele a puxou para uma alcova lateral, as mãos calejadas apertando seus ombros com urgência protetora. Seus olhos âmbar a perfuravam, cheios de uma ferocidade misturada a algo mais profundo. Preocupação, desejo contido, como se ela fosse o centro de sua matilha. Fique aqui, Elara. Os servos a protegerão.
Eu volto. Ela balançou a cabeça, o robe de lã cinzenta escorregando de um ombro, revelando a pele morena marcada por cicatrizes antigas de rejeição. Vergões de uma infância nas planícies, onde impura era o rótulo que a seguia como uma sombra. Não, eu não sou mais a viúva fraca da vila. Se o pacto me liga a isso, então eu luto ao seu lado. Sua voz saiu rouca, alimentada pela fúria que borbulhava, o bebê chutando forte como um eco de sua determinação. O trauma da sogra, os sussurros de Eldridge, tudo se transformava em combustível. Ela não seria mais o fardo, mas a guardiã. Kyle hesitou, os lábios se curvando em um sorriso feroz, quase admirado. Seus dedos traçaram o contorno de seu rosto. Um toque breve que enviou faíscas pela sua pele, sensual e elétrico, como o roçar de peles na escuridão de uma caçada. Então venha, mas fique atrás. Seu sangue é o nosso, mas sua vida. Ela é preciosa demais. Ele a guiou para fora, através de corredores labirínticos onde tochas azuladas piscavam como olhos vigilantes, o ar carregado de incenso de pinho e o fedor metálico de sangue fresco. Os portões do castelo rangeram sob o assalto, ferro torcendo como ossos quebrados, enquanto caçadores das terras baixas, humanos encapuzados em couro reforçado com prata, armados com bestas e lâminas envenenadas, forçavam a entrada. Tochas crepitavam na neve incipiente, lançando sombras dançantes sobre as muralhas cravejadas de era espinhosa, que pareciam pulsar em resposta ao perigo. Flocos grossos caíam agora, misturando-se à lama e ao sangue que já manchava o pátio. "Pelo tratado quebrado!" gritou um caçador-líder, um homem de barba grisalha e olhos frios como o gelo de Valtor, erguendo uma lança cravejada de prata. "Os lobos devoram nossas vilas, hoje. Acabamos com o Alfa e sua praga. A matilha contra-atacou como uma avalanche viva. Lobos híbridos saltavam das muralhas, garras rasgando couro e carne, uivos se misturando a gritos de agonia. Kyle se lançou ao centro da refrega, transformando-se parcialmente. Presas alongadas, olhos flamejando, o corpo uma máquina de fúria controlada. Ele derrubou 2 caçadores com um só golpe, o sangue espirrando na neve como rubis derretidos, mas uma flecha de prata roçou seu ombro, queimando a carne com um sibilo ácido. Ele rosnou de dor, cambaleando, e Elara sentiu o laço do pacto se esticar como uma veia rasgada. Uma dor compartilhada, aguda em seu próprio peito. Sem pensar, ela avançou, pegando uma tocha caída de um servo ferido. O fogo azul lambia sua mão, mas não queimava. Era como se o castelo a reconhecesse, o sangue de Thorn fluindo como um escudo sutil. "Kael!" gritou ela, jogando a tocha contra um caçador que se aproximava dele pelas costas. As chamas se inflamaram, engolindo o homem em um inferno sobrenatural, e os lobos próximos uivaram em aprovação. Mas o líder dos caçadores a avistou, seus olhos se estreitando ao ver sua barriga arredondada. "A viúva, ela carrega o bastardo do pacto. Matem-na primeiro. Cortem o laço na raiz." 3 caçadores convergiram sobre ela, lâminas brilhando à luz da lua que rompia as nuvens. Elara recuou contra uma muralha, o coração martelando, o pavor de perder tudo. Thorn, a criança, a faísca de pertencimento que encontrara, a paralisando por um instante. Imagens de sua mãe apedrejada nas planícies invadiram sua mente, o eco de impura, sussurrando fraqueza. Mas então, o bebê chutou com força, um pulsar ritmado que ecoava o uivo da matilha, e algo despertou. Um calor no ventre, como se o pacto ancestral se ativasse, tecendo magia sutil em seu sangue. Seus olhos verdes flamejaram, e ela ergueu as mãos, instintivamente traçando runas no ar, símbolos que vira no espelho, memórias de Thorn sussurradas em sonhos. Uma barreira de névoa gelada se ergueu, congelando o chão sob os pés dos caçadores, transformando suas botas em armadilhas de gelo. Eles escorregaram, gritando, e Kyle surgiu como uma sombra vingadora, derrubando-os com garras ensanguentadas. Ele a alcançou, ofegante, o ferimento no ombro fumegando, mas seus olhos brilhavam com orgulho feroz. "Você. O sangue acordou em você", murmurou ele,
puxando-a para si em meio ao caos. Seus corpos se colaram, o calor dele contrastando com a neve que caía mais densa. E por um momento, o mundo se reduziu àquele toque, sensual, urgente, como um beijo adiado pela batalha. Seus lábios roçaram sua orelha. A voz rouca. Você é mais que o pacto, Elara. É a luz que nos guia das sombras. O líder dos caçadores avançou, lançando uma rede de prata que se enrolou em Kael, queimando sua pele. Ele rugiu, lutando para se libertar, e Elara sentiu a dor dele como sua, um laço que transcendia a carne, forjado em sangue e emoção. Com um grito primal, ela tocou a rede, o calor em seu ventre se espalhando como fogo líquido. A prata derreteu, evaporando em fumaça, e o líder recuou horrorizado. Bruxa, o que é você? Mas antes que pudesse fugir, a matilha o cercou, presas serrando em uníssono. A batalha terminou com o uivo vitorioso da matilha, corpos dos caçadores espalhados na neve tingida de vermelho, o castelo de pé como uma fortaleza inabalável. Kael, exausto, apoiou-se nela enquanto caminhavam de volta ao salão, o braço ao redor de sua cintura, um gesto possessivo que a fazia corar apesar da fadiga. Os lobos o saudavam com cabeças inclinadas, o idoso de pelagem prateada murmurando: o sangue dela é forte, o pacto renasce. Elara ofegante tocou a barriga, sentindo o bebê se acalmar, como se aprovasse a transformação. Mas no fundo, o dilema moral a roía: poder e imortalidade, ou a mortalidade simples que Thorne sonhara. Kael a olhou, lendo seus pensamentos, e sussurrou: escolha com o coração, Elara. Eu estarei aqui, não como Alfa, mas como o que você precisar. Enquanto a neve caía mais pesada, selando as feridas da noite, o laço entre eles se aprofundava, amor proibido florescendo em meio a sangue e luar, prometendo cura para traumas antigos, mas também perigos maiores nas sombras de Valtor. O espelho no salão refletia agora uma loba ao lado do Alfa, olhos entrelaçados, e Elara soube que o verdadeiro confronto ainda viria, não com caçadores, mas com o destino que os unia. A neve caía como um véu eterno sobre o castelo de Valtor, cobrindo as muralhas feridas com um manto branco que apagava as manchas de sangue da batalha. O ar ainda cheirava a ferro e fumaça, mas o silêncio da vitória pairava nos corredores, quebrado apenas pelo crepitar distante da lareira no grande salão. Elara caminhava ao lado de Kael, seu braço sustentando o dele, enquanto subiam a escadaria em espiral, cada degrau um eco de exaustão compartilhada. O robe cinzento, agora rasgado e salpicado de neve derretida, colava-se à sua pele, mas o calor do corpo dele a aquecia, um farol em meio ao frio que se instalava em seus ossos. O bebê se mexia suavemente, como se celebrasse a sobrevivência, um pulsar ritmado que ecoava o coração acelerado de Kael. Eles entraram na suíte, onde as peles da cama ainda guardavam o calor da ausência breve. Kael se deixou cair em uma cadeira entalhada perto da lareira, o ombro ferido fumegando sob um curativo improvisado de ervas lupinas que cheiravam a terra remexida e mel amargo. Seus olhos âmbar, opacos pela dor, fixaram-se nela com uma vulnerabilidade que o Alfa raramente mostrava, como se a batalha tivesse rasgado não só a carne, mas as muralhas ao redor de sua alma. Você foi incrível lá fora, murmurou ele, a voz rouca, estendendo a mão para que ela se aproximasse. O sangue acordou de verdade. Thorne estaria orgulhoso. E eu também. Elara hesitou à porta, as mãos protetoras sobre a barriga, sentindo o peso de tudo que mudara em uma noite. A visão no espelho do salão ainda a assombrava, ela como loba, forte e selvagem ao lado dele. Mas o dilema moral a corroía como ácido. O poder que sentira na batalha, o laço que a ligava à matilha, prometia imortalidade, um ciclo de luas e uivos que transcendia a mortalidade frágil de Thorne. E se eu não quiser isso? Sussurrou ela, aproximando-se devagar, sentando-se na beira da cama. Seus olhos verdes, agora flamejantes com resquícios da magia despertada, encontraram os dele. Thorne sonhava com uma vida simples, uma cabana na vila, uma família humana sem presas ou pactos. Eu o amei por isso, mas você...
Você me oferece sombras eternas. Como escolho entre o que perdi e o que pode me salvar? Kyle se ergueu, ignorando a dor que o fazia ranger os dentes, e ajoelhou-se diante dela, as mãos calejadas envolvendo as dela com gentileza surpreendente. Seus dedos traçaram as veias de seus pulsos, como se lesse o fluxo do sangue compartilhado. Não é escolha entre perda e salvação, Elara. É sobre pertencer. Eu vi seu reflexo no espelho de prata, não a viúva rejeitada, mas a guardiã que sempre esteve aí, sufocada pelas vozes da vila. Sua sogra, os aldeões. Eles te chamaram de impura porque temiam o que você carrega. O fogo das planícies misturado ao nosso luar. O pacto não rouba sua humanidade. Ele a amplifica. Sua voz baixou, carregada de uma rouquidão sensual, os olhos descendo a curva de sua barriga. A criança sente isso. Ela pulsa com o nosso sangue, um híbrido que unirá humanos e lobos de novo. Mas eu não te forçarei. Se quiser voltar para Eldridge, eu te levo. Sofrerei a perda de novo, como sofri, Thorn. As palavras a atingiram como um uivo no peito, reabrindo as feridas antigas. A mãe apedrejada por sangue impuro, as noites sozinha na forja de Thorn, sentindo-se indigna de seu amor simples. Lágrimas quentes escorreram por seu rosto, mas não de dor, de liberação. Ela apertou as mãos dele, puxando-o para mais perto, o cheiro almiscarado dele misturando-se ao seu, criando uma névoa íntima na câmara aquecida. Eu tenho medo, Kyle. Medo de me tornar monstro, de perder a parte humana que Thorn amava. Mas na batalha, quando toquei aquela rede de prata, senti poder, não maldição. Senti você, através do laço. E pela primeira vez não me senti sozinha. Ele inclinou a cabeça, os lábios roçando os dela em um beijo hesitante, depois profundo. Um selo de sangue e desejo. Garras retraídas traçando sua nuca com delicadeza. O toque era fogo líquido, despertando um anseio proibido que a fazia arquear contra ele, o ventre pressionando seu peito como uma ponte entre mundos. Então, abrace o que somos, sussurrou ele contra sua boca, o hálito quente evocando peles roçando na neve. O ritual final do pacto pode selar isso, não para a imortalidade forçada, mas para a cura. O sangue de Thorn, misturado ao nosso, despertará a criança sem roubar sua essência. Você escolherá o caminho, loba ou humana, ou algo entre. Elara assentiu, o coração se acalmando em um ritmo compartilhado. Eles desceram ao altar do salão, agora silencioso sob o luar que filtrava pelas janelas em arco, banhando a pedra negra em prata pura. A matilha observava de longe, sombras respeitosas, o lobo idoso de pelagem prateada inclinando a cabeça em aprovação. Kyle cortou a palma da mão com uma garra, o sangue pingando na taça de prata, vermelho vivo como memórias. Beba comigo, disse ele, oferecendo a taça. Ela obedeceu, o líquido quente descendo pela garganta, evocando visões. Thorn sorrindo na forja, Kyle uivando nas montanhas. E ela forte, aceita, correndo ao lado de uma filhote de olhos âmbar. Uma onda de calor se espalhou por seu ventre, o bebê se agitando com vigor, como se nascesse em espírito. Elara gritou, não de dor, mas de êxtase. O pacto se completava, tecendo magia sutil em suas veias, curando as cicatrizes emocionais como neve derretendo ao sol. Ela caiu nos braços de Kyle, rindo entre lágrimas, enquanto o espelho do salão refletia a verdade. Uma mulher transformada, loba no coração, mas humana na alma, com o alfa ao seu lado. Meses depois, sob uma lua cheia que iluminava as torres de Valtor, a criança nasceu, uma menina de cabelos negros e olhos verdes com faíscas âmbar, chorando com um uivo suave. Elara a embalou. Kyle ao seu lado, sua mão entrelaçada à dela. Lyra, murmurou ela, honrando a estrela que guiara Thorn. O castelo, outrora prisão de sombras, agora era lar. Fortalezas de gelo refletindo almas curadas, rituais marcando não maldições, mas laços eternos. Os caçadores das terras baixas recuaram, o tratado reforçado pelo sangue novo, e Elara soube que o amor, perdido e reencontrado, havia transformado monstros em família. Nas montanhas de Valtor,
O uivo da matilha ecoava esperança, um hino à aceitação e ao poder do coração que vence a escuridão.